conquers and rides.
Madrid. Caros membros da comunidade Sionet, minhas senhoras e meus senhores, no lugar que é com muito prazer que me encontro convosco aqui hoje em Lisboa para lançar esta grande coligação para o emprego digital em Portugal. Queria, em primeiro lugar, agradecer a todos, especialmente à comunidade Sionet, Rede Europeia de Executivos das Tecnologias de Informação, e aos parceiros portugueses por unirem os seus esforços aos da Comissão. Thank you.
Visual distortion reality. Thank you.
Visual. Distortion. Reality. Visual. Distortion. Of reality. Panic.